Escola de Porto Alegre realiza projetos de propósito de educação alimentar entre adolescentes. A iniciativa é uma promoção de resultados positivos para estudantes e para os alunos. Ação de presídios em Porto Alegre para ter um diminuir violência contra a mulher. Estudante de formativa, o estudo organiza integrações de demandas sociais para viabilizar a casa de estudantes. Adolescentes aprenderão a extrema importância de manter hábitos saudáveis. Alunos da sexta à oitava série do Instituto de Educação São Francisco, em Porto Alegre, participam de um projeto que incentiva a reeducação alimentar. O projeto engloba 130 alunos. Lucas pesava 86 quilos com 13 anos e já perdeu 2 em 3 semanas. Ele mudou os hábitos alimentares por outros mais saudáveis. Tudo isso ele aprendeu em sala de aula. Eu parei de comer pão, bolo mais fruta e sempre à tarde sabendo de jogar bola, andar de bicicleta. A obesidade é um problema, pode causar a morte também, se abrir um jornal, um risco, causa a morte. E eu melhoro o sistema, na verdade, muito bom. A meta dele é pesar 60 quilos. A determinação do adolescente contagiou a família, que também está de dieta. O pai quer perder 10 quilos. Eu achei interessante, cara, a mudança de comportamento dele, tanto em termos alimentares quanto de exercícios físicos. Nós resolvemos também participar. A gente começou a dar mais atenção, né? Até por perceber por parte dele procura por alimentos mais saudáveis, nós também procuramos seguir o mesmo ritmo. Nesta aula, cada aluno aprende a fazer o cálculo da tabela calórica. Eles anotam os dados em diários. A professora está satisfeita com o envolvimento da família e com o resultado do projeto em tão pouco tempo. Foi constatado que as famílias, em cima disso, os próprios alunos cobraram dos pais, os pais que tiveram sobrepeso, risco de doença, os próprios alunos chamaram a atenção dos pais. Um outro aluno pediu para ter mais oferta de frutas para o lanche, começou a ter atividade física com mais frequência para poder aumentar o nível dele de atividade, deixar de ser sedentário se ele é realmente atingido. Somente nas primeiras semanas do ano, o Rio Grande do Sul teve 282 casos confirmados de Covid, um número 4 vezes maior que o mesmo período de 2012. As novas incidências foram registradas em Porto Alegre, com 153 pacientes, sendo no distrito de Santa Rosa, na região Mundial, com 40 pessoas infectadas. Na avaliação da coordenadora do Programa Estadual de Combate à Dengue, Silvia Tamer, apesar do número alto, não existe uma epidemia. O verão chuvoso e as temperaturas entre a linha de alta facilitaram a proliferação do espectro causador da enfermidade. Os artesãos da Praça da Alfândega estão com um novo endereço. A mudança ocorreu devido às obras de restauração que acontecem no centro de Porto Alegre. Os expositores que estavam na rua dos Andradas há 3 anos agora ocupam a rua Cassiano Nascimento, entre a rua dos Andradas e 7 de setembro. A mudança faz parte de um projeto de revitalização e restauração da região. Segundo a Associação dos Artesãos da Praça da Alfândega, o espaço destinado aos 45 expositores é muito pequeno, temos 80 metros para colocar 45 bancas. Hoje nós temos 65 metros para continuar colocando as 45 bancas. E nós perdemos espaço físico, estamos trabalhando num espaço precário, né? Sem passagem entre as bancas, uma da outra. E estamos aguardando o novo que teremos. Diminuiu um pouco, mas não nesta ordem que não vai ser possível adequar. Até mesmo porque os equipamentos estão sendo adquiridos para compor esse novo espaço com o conforto, com a necessidade técnica, para que as pessoas possam consultar e para que os artesãos possam efetivamente comercializar os seus produtos. Um projeto para educar os agressores enquadrados na Lei Maria da Penha. A iniciativa desenvolve ações do presídio central e no Marco de Pelotas Seguro pretende evitar novos atos de violência contra mulheres.
diminuir a violência contra a mulher e combater a reincidência, conscientizando o agressor, enquadrado na Lei Maria da Penha, de que ele vai ser monitorado mesmo em liberdade. Essa é a meta do projeto Metendo a Colher da Secretaria Estadual da Segurança Pública. A lição parece ter sido aprendida por esse homem. Aliás, ele iria para ser muito bom. As pessoas que vêm de fora dão muito mais valor do que tinham na maioria. Eles estão aprendendo aqui dentro. A mulher tem que tratar mais caminho, tem que saber ter mais paciência. O projeto piloto começou com entrevistas no presídio central. No local, existem aproximadamente 50 presos por agressões às mulheres. Uma equipe técnica composta por psicólogos educa e conscientiza o preso sobre a gravidade do crime. Uma pesquisa realizada pela Coordenadoria Penitenciária da Mulher revelou que 40% das presas no estado foram coagidas e levaram drogas para dentro dos presídios, sob ameaça de violência física ou psicológica. Uma das questões graves da violência doméstica que nós temos são situações de homens que estão em situação de prisão e que mandam ameaças através de visitas de algum outro colega ou, enfim, de alguma forma, para essa mulher que está na rua, sua companheira, sua mãe ou sua irmã, de que vai mandar bater nela, vai mandar matar, enfim, se ela não entrar com isso. 2.000 detentas no Rio Grande do Sul foram entrevistadas. O projeto Metendo a Colher também tem ações no Madre Penitente. Nós vamos fazer todo um trabalho com elas, junto com a Secretaria de Política para as Mulheres, aí o empoderamento dessas mulheres através do trabalho, através da educação e o trabalho técnico também, de resgate da cidadania dessa mulher. Que essa mulher saiba como sair do aprisionamento, quais são os seus direitos, aonde ela pode buscar e de que forma ela pode reconstruir a sua vida. Venha depois do intervalo. Programa Reúne Demandas da Participação Popular. Um projeto que poderia transformar Porto Alegre em uma cidade positiva. O governo de Camargo, a ideia foi explicada por profissionais de uma multinacional do ramo da informática para as pessoas da capital. Durante 3 semanas, uma equipe de executivos da multinacional IBM mergulhou em questões que podem ser cruciais para que a capital siga por um novo caminho. Vários canais de inteligência integrada podem melhorar a escuta da prefeitura com o cidadão. Isso trabalhado com dados abertos dentro de um centro de cidade cognitiva pode ajudar a cidade a tomar melhores decisões a partir dessas escutas e trabalhando, analisando o produto dessas escutas. Entre as recomendações dos executivos estão soluções como a utilização de um aplicativo que poderá avisar a quem está na parada de ônibus a que horas ele passará, se existe lugar para sentar, entre outras informações. O mesmo aplicativo poderá indicar se há vaga para estacionar num determinado destino. Ouvir o cidadão com mais eficiência é outro tópico que chama atenção. Não é algo simples, não tem um custo, mas simplesmente tem um papel diferente. Uma pessoa de uma secretaria tem um papel dentro do centro de pensar nesses assuntos em conjunto com o cidadão. O cidadão, já dentro da metodologia do orçamento participativo, mas você ter diferentes responsabilidades desse centro. O importante é que as pessoas tenham papéis e responsabilidades e que façam concretamente algumas coisas. Para o prefeito do exercício Sebastião Melo, podem ser significativos os ganhos a partir de estudo. Por exemplo, com dados abertos, a população poderá ler e ver como será desenvolvida uma determinada obra, quanto vai custar, quando ela começa e quando termina. Nossa cidade tem evidência em todas essas matérias. Já avançou muito, especialmente na participação popular, no engajamento das pessoas, a paixão das pessoas pela cidade. Bom, agora, como você vai melhorar essa participação no conjunto da transparência dessa participação e do conhecimento daqueles que participam da decisão popular? Ele manuseia o orçamento, ele manuseia os objetivos da cidade, ele precisa estar instrumentalizado.
paisagem para dar informação à sua população que eu vou apresentar. Então, são investimentos necessários e que nós vamos agora, justamente com o prefeito, com a governança, trabalhar, gastar um pouco mais e avançar. A taxa de desemprego no Brasil em março foi a menor dos últimos 11 anos em 6 regiões pesquisadas. Segundo o IBGE, o índice não ultrapassou 5,7%. Em Porto Alegre, a taxa ficou em 4%. Já para a Fundação de Economia e Estatística, a taxa de desemprego da região metropolitana da capital é de 6,5%, enquanto a média nacional é de 11%. Segundo a Fundação, o número de desempregados da região metropolitana é de 124 mil pessoas. Lançado em Porto Alegre, o livro que reúne depoimentos da época da ditadura, a proposta é resgatar a história e a memória da luta, resistência e solidariedade contra a violência praticada pelo Estado entre 1964 e 1990. O projeto é resultado de um ano e meio de pesquisa de dois professores dos departamentos de História e de Comunicação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O coletivo é resgatar a memória, para conhecer a verdade e para que se faça justiça nessa época, desses tempos em que houve a ditadura de nossos países. O livro Memórias da Resistência e da Solidariedade conta com 41 depoimentos de quem viveu nos anos de estudo. Um deles é o da uruguaia Lilian Silibert, militante de direitos humanos. Para saber o que me passa pela sua cabeça. A resistência foi muito libertada. Não em todos os sentidos, de palavra, de ação, o hecho de que pensar diferente a los militares significava a cárcel, a tortura e a morte. O advogado Omar Ferri, que também participa do livro, comemorou o lançamento da obra e acredita que o material vai servir como reflexão para as novas gerações. E ninguém melhor do que esses depoentes poderiam informar de como as coisas aconteceram e como se viveu naquele período de terror, de ditadura, de iniquidade, de violação e de atropelo aos direitos humanos. Seguindo, você fica no programa Estação Cultura, às